Olá, olá, você aqui de novo nos bastidores da Toca Livros. A gente está com visita aqui do narrador Rico Vilaça. Rico Vilaça, que veio a caráter. Solta a vinhetinha aí. Como eu disse para vocês, Rico Vilaça veio a caráter, porque ele é o responsável pela narração do audiolivro Shoes and Peanuts. Sim, a gente tá falando do criador das tiras. Do Snoopy, do Charlie Brown. Do Charlie Brown, do famoso Minduim. Isso mesmo. Então, antes de mais nada, o Rico vai contar pra gente sua trajetória aqui como narrador, como que ele chegou até aqui, como foi tudo isso. Então, eu comecei como narrador esportivo, Cleiton. Eu gosto muito de esportes, acompanho, faço esses trabalhos há algum tempo. E, através de uma amiga minha, eu tive a oportunidade de conhecer vocês aqui da Toca Livros. Vim aqui, fiz um teste, passei e fiquei muito feliz, cara. É. E tem uma super estrutura, o pessoal aqui é muito legal, me recebeu muito bem. E tive essa oportunidade, essa honra, né, essa alegria de fazer esse trabalho aqui com vocês. É, a gente também, a gente tá feliz muito aqui com a sua presença. A gente sempre tá trazendo novos narradores, novos títulos, uma nova experiência pra Toca Livros, pro ouvinte lá ter o melhor do melhor e do melhor e um pouquinho do melhor, né? O bacana é realmente isso, é seu primeiro audiolivro, é o primeiro audiolivro aqui do Rico Vilaça na Toca Livros. Eu não sei se ele fez outros audiolivros por aí. O audiolivro é o primeiro. É o primeiro. E como é que foi narrar audiolivro pra você? Cara, foi assim uma experiência, né, nova, lógico, por ser a primeira vez, um pouco difícil, né, mas assim... Acho que aos poucos eu fui pegando o jeito, você também me ajudou bastante, todo o pessoal da técnica, então foi legal, né? Eu sei que outros virão aí pra gente fazer, né? Com certeza. E vai ser um desafio, não é fácil, Cleiton, porque são muitas horas, né? Então tem essa questão até do fôlego do narrador e tentar manter sempre também o mesmo tom de voz. Mas foi muito bacana, pela história em si, porque, né, não tem quem não goste, né, da turma do Charlie Brown, do Minduim, do Snoopy. E eu adoro, desde criança assistia, né, os desenhos, assisti um filme agora com a minha filha, o filme que saiu acho que em 2015. Acho, né? Que sim. Então é muito legal, porque a história dele é muito bonita, né? Um cara muito perseverante, que teve muita dificuldade, né? A família também. Né? Ele era o único que desenhava, praticamente na escola dele era o que apresentava um maior talento. Então ele até sofria um pouco por causa disso, pelos outros meninos, né? Então é muito bacana ver que o cara, ele era muito esforçado, teve muitas dificuldades, a mãe ficou doente, né? Ele perdeu a mãe muito jovem e ele acreditava muito nele. Então, muito persistente, talentoso, se tornou, né, o cara mais que tem quadrinhos divulgados em mais jornais no mundo todo. É o recordista, né? E o mundo todo conhece, né, o Snoopy e o Charlie Brown. É, eu particularmente, assim, eu aprendi muito com a história do audiolivro. A gente tá falando da primeira parte do audiolivro, né? Esse audiolivro vai ser em três partes, olha que interessante. Porque a história do Shoes aí é pano pra se contar. E o escritor, o David Michaelis. O David Michaelis, que conta essa história pra gente, do criador do Charlie Brown e sua turma. Ele fala, ele vai desde a infância, até antes da infância, ele pega os períodos entre guerras pra contar sobre a família do Shoes. Ele adentra sobre o universo do Shoes desde a escola, seu primeiro emprego, a vida na barbearia, com a família, que a família tinha uma barbearia. A barbearia da esquina era o Gibraltar da vida de Carl, e até o fim de seus dias comandava sua forte devoção. Não importava como a cidade se expandia, não importava onde a grande massa de consumidores seguia, ele sempre dizia: se você der aos seus clientes tratamento justo, serviços amigáveis e bons produtos, eles continuarão seus clientes. Em mais de 45 anos na esquina, Carl nunca tirou férias de verdade. É, o pai dele, que era alemão, né, veio pra cá, mas praticamente era mais americano, nem gostava de falar muito alemão, por conta das questões das guerras, né, da Primeira e da Segunda Guerra. E ele lutou na Segunda Guerra, né, o Charlie Shoes. Então, a gente tem aquela, né, a gente vê o Snoopy voando lá na casinha dele, o Barão Vermelho. O Barão Vermelho. Então, tem muita influência do que ele viveu. E ele sempre fala isso, né, ele fala que quem conhece o Snoopy, o Charlie Brown e as histórias vai conhecer bastante sobre a vida dele. Mais tarde, naquele outono, ele foi transferido para o Camp Cook, no meio da costa da Califórnia. Seu retorno repentino à vida militar exagerava seus temores de que o exército poderia nunca o deixar sair. Entretanto, as bombas atômicas levaram o Japão a se render, para sempre mudando o curso de sua vida e de todos aqueles escalados para a Operação Coronet.
Apesar de não dispensados oficialmente até janeiro de 1946, Schulz e sua esquadra estavam de volta em casa a tempo da ação de graças. É interessante porque você tem razão, não há quem não goste do Charlie Brown, não há quem não goste do Snoopy. Foi o primeiro desenho que eu lembro desde criança que eu assistia, se eu não me engano, lá pelo SBT da vida, ou Globo, eu não lembro. Eu sei que eu ligava o canal e quando passava o Snoopy, meu tempo parava. E é o primeiro desenho que eu sentia que tinha algo mais do que só me divertir, né? Eu participei da primeira dos amores do Charlie Brown através das suas garotinhas ruivas. Participei dessa aventura com o Snoopy como um barão vermelho voando em cima da sua casinha. E, ao mesmo tempo, dentro da complexidade de todos os personagens. Eu achava o máximo a Lucy ter uma banquinha que cobrava tratamentos psicológicos para os outros personagens. E gostava muito do carinha lá tocando pianinho. O Schroeder, que era fã do Beethoven. E aquela outra apaixonada. E a trilha sonora toda pro jazz. Nossa, né? Muito, muito legal, né? Gente, a gente aprendia música também de qualidade, né? Música clássica, quando o Schroeder tava tocando o piano com a estátua, né? Do Beethoven. Tinha uma coleção de estátua lá. E a Lucy também, né? Que tinha a questão da. Ela dava conselhos pro Charlie Brown, né? É muito, muito bacana, né, cara? É um desenho que passa uma mensagem muito bonita, né? É. De perseverança, persistência, amizade, alegria, né? E o Charlie Brown é um cara muito simpático, honesto, muito tímido e persistente, né? Persistente. Ele se frustra, mas ele sempre tenta chutar a bola, né? Isso que é bem legal, porque o Charlie Brown, a gente vive todas as frustrações que ele passa, né? O Charlie Brown. Mas ele é heróico, né? Ele, em nenhum momento ele desiste do caráter dele, ele abre mão do seu heroísmo, né? Isso dentro das histórias de todos os grandes heróis que a gente tem aí, do Batman ao Hércules, eles têm a sua falha trágica de heroísmo que não abrem mão. Ele não abre mão do caráter dele, isso é muito legal. Aquele especial de Natal é de rasgar o coração e é antemporal, assim, qualquer pessoa pode assistir. E é muito legal também pra gente poder entender a cultura norte-americana, como é essa ligação. Eu lembro da ligação muito forte que eles têm com o Halloween, o irmão da Lucy. Só ganhava pedra. Só ganhava pedra. E ele ia cortar o lençol e o lençol ficava todo esburacado. É muito bom. E tinha a irmã da, o irmão da Lucy que ficava esperando. O Linus. O Linus, isso. O Linus com a sua cobertinha. Hoje em dia, se tem uma criança de 5 anos com a cobertinha, já manda pro psicólogo porque já tem uma trauma, né? E ele esperando a grande abóbora. A grande abóbora. Gente, é incrível. Quem não assistiu ainda a turma do Snoopy, corre, vai na internet. É fácil localizar a animação. Eu acho que a Netflix tá... Tem no YouTube muito também, dublado, até com uma imagem nova, HD. Tem muito material sobre, né, o Snoopy, Charlie Brown. Dá para assistir de uma maneira fácil e ter essa oportunidade, né? Porque o pessoal mais jovem que não conhece, só conhece talvez os desenhos mesmo, né? Os quadrinhos. Uhum. Né? Poder assistir também o desenho é muito legal, é muito enriquecedor. E eu vi o audiolivro agora para conhecer a história do criador. Sim, eu vi isso mesmo. Gente, mesmo. Se tiverem ideia do que é a complexidade do que é o criador, ele é tão tímido quanto o Charlie Brown, ele é tão aventureiro como o Snoopy, né? Ele soma duas características, porque é um cara que foi na Segunda Guerra Mundial e ao mesmo tempo era resguardado da tropa, né? Todo mundo lembra dele como a pessoa que não conversava com ninguém. Mas era um cara assim também muito, assim, que você podia confiar, isso que as pessoas falavam. Características que a gente vê mesmo no desenho, né? Uhum. Ele tem aquela questão também de gostar muito do esporte, que nem o Charlie Brown, né? Que ele sai correndo aí com a cabeça lá nas Olimpíadas e vai embora. Sempre quer jogar beisebol, futebol americano, porque o Charlie Schulz também era apaixonado por esporte e muito tímido, muito, muito tímido. Ele só foi ter uma primeira namorada quando ele voltou do exército, então ele já tinha quase 23 anos. É, então, nossa. Assim, isso atrapalhou de certa forma, mas não deixou com que ele, né, fosse o que ele se tornou, né, o maior desenhista aí, um dos mais conhecidos do mundo. Nossa, você tem razão. Então, gente, ó, e você, tem algum personagem que você prefere do Charlie Brown, o Snoopy, o Linus? Se você tiver, comenta aqui embaixo. A gente quer saber a sua opinião, o seu gosto e quer saber o que você anda escutando aí de audiolivro. Deixa aqui, dicas aqui embaixo. Então, assine o canal,
dê um joinha pra gente, compartilha com os amigos, bate na sineta pra ter mais novidade da Toca Livros. Até mais! Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Rico Vilaça e você que ainda não conhece a Toca Livros, eu tô aqui hoje para falar do lançamento de um livro que eu narrei aqui, que é a turma do Charlie Brown, Shoes and Peanuts, falando sobre a vida do criador da turma do Snoopy Charlie Brown. Então você pode entrar no nosso site Toca Livros, baixar o app, curtir a nossa página e curtir também esse vídeo. Muito obrigado e até mais!